E aí, galera, tudo muito ótimo? Eu sou o DB, tudo bem com vocês, galera? Comigo tudo muito ótimo. Estão vendo aqui o tapete? Encharcado, gente. Tava encharcado d'água. Eu tive que tirar dali do chão a mancha molhada ainda e colocar ele ali do lado para que ele possa secar e a gente possa limpar o pé para poder entrar dentro de casa. Bem, eu vim aqui para fora porque eu vim analisar um possível temporário escritório, um possível escritório temporário, melhor falando aí no português. O que é que a gente, que eu tô pretendendo fazer aqui? Eu tenho duas conferências hoje, gente, duas conferências, e eu estou sem local para fazer. Não tenho ali na sala, a Letícia tá arrumando algumas coisas, alguns barulhos, e eu acho que eu vou fazer aqui, já que vai rolar durante o dia essa conferência. Vou tentar colocar alguma coisa de apoio para o computador, colocar uma cadeira e bater papo aí com as pessoas que estão querendo algumas informações aqui dos Estados Unidos. Então, mais uma vez, a galera que me perguntou, DB, ainda está fazendo as conferências? Sim, galera, nunca parei. Só que eu não tenho colocado mais no vídeo, porque algumas pessoas, diga assim, diz, não, DB, não coloca aí, porque muitas pessoas que estão se planejando vim estudar aqui e tal, querem fazer todo o processo caladinho, sem contar a ninguém. E eles têm medo de alguém da família, algum amigo, saiba aí que são eles, enfim, fiquem enchendo o saco. Porque é assim, uma vez eu até gravei um vídeo. As pessoas que estão querendo fazer esse processo assim, de vir mudar de país, eles realmente eles precisam da força de amigos e de familiares, não de crítica. A gente vê que muitas pessoas que chegaram aqui, muitas pessoas mesmo, eles falam assim, DB, minha família criticou muito, meus amigos, o que é que você vai fazer lá? Então, eu acho que não é por esse lado. A gente tem que incentivar as pessoas, já que elas vão estar num local distante, precisando de todo o apoio, vamos dizer assim, emocional, porque está vindo para um lugar que não conhece ninguém. Então, isso às vezes faz com que as pessoas não queiram que a gente divulgue aí elas no vídeo. Mas, de boa, a gente entende e continuamos fazendo, sim, esse trabalho aí de, como é que foi, das conferências online. Então, gente, eu vou colocar essa câmera aqui, vou regular e vamos ver o que é que eu vou achar pra gente colocar mais ou menos naquele local ali. Eu acho que a luz ali é melhor por causa do estouro. Aqui a gente fica protegido da árvore. Então, vamos lá atrás. Bem, eu acho que agora tem uma cadeira aqui, viu, gente? Eu acho que agora vai dar pra gente fazer uma conferência. Então vamos só esperar a hora. Falta ainda uns 20 minutos. O pessoal me manda uma mensagem lá no Skype. Pronto. Não vai chover, não tem perigo de molhar o computador. Conferência para conta. Obrigado aí. Muito obrigado pela confiança, galera lá. Valeu, muito obrigado aí pela confiança. Foi uma conferência aqui bem tranquila. Não passa carros por aqui, então deu de boa. Agora a gente vai começar a ajeitar
o quarto, gente. Vamos dar uma organizada no quarto, aproveitar agora esse dia que a gente vai passar em casa hoje, porque hoje também tem um lance lá na escola de Lara. Vou perguntar à doutora para passar para vocês. Não consegue subir essa escada aqui, gente. Talvez por ela ser bem em pé, ele não consiga subir. Então ele fica só de mutuca aqui, olhando para mim, para descer. E quando a gente vem lá de baixo, traz ele. E agora a gente vai começar a dar uma geral aqui no nosso quarto. Aproveitar que a gente vai estar aqui durante o dia, vamos pelo menos ajeitar. O que é que houve aí? Eu comprei um pau e ficou pequeno. Outro. Não cabe aqui? Não. Ficou curto. Que eu quero botar aqui, ó. Eu vou tirar essas prateleiras. Eu vou baixar essa. Eu vou tirar um aqui pra pendurar a roupa aqui. Entendi. Aí. E por que não dá pra colocar aqui? Olha. São dois. É um closet improvisado, porque essa porta aqui dá pro quarto de Lala. É. Você fica com o de cima ou de baixo, velho. É o jeito. Meu filho, não dá. Vamos ver, não né? Dá, não. Daqui ficaria só o seu e ali o meu. Uhum. E aí cada um ali pra cômoda, pronto. Vamos ajeitar aqui, desfazer das malas, guardar algumas roupas que. Então aí, enfim, organizar. É, gente, não tem condições de a gente terminar hoje. Por quê? A Letícia não conseguiu colocar as roupas dela aqui, que a maioria aqui são roupas de arara. O meu closet tá, vamos dizer assim, meio que organizado já. Depois eu mostro pra vocês direitinho como ficou, mas cubre os casacos e os sapatos. Já trouxemos a televisão. Olha o espaço que tem aqui, gente. Espaço enorme. Esse quarto é muito bom. Galera, vocês viram aí que foi tajado. Lá eu fiz uma edição na parte que eu fiz a conferência com a pessoa. Ela me mandou mensagem dizendo assim: DB, eu prefiro que você não divulgue. Então, para não perder aquela cena que foi tão, eu vou tajei só a parte do vídeo para não mostrar, e cortei quando eu falo o nome dela. Respeito, sim, respeitarei qualquer pessoa que pedir para que isso aconteça, e se autorizar a divulgar, eu divulgo, sim. Então agora a gente vai sair, vai na faculdade da doutora. O banheiro aqui de cima já está praticamente liberado. Esse pau cabe lá, né, Lê? Esse aqui cabe lá? Cabe. Esse é pequeno, é baixo. Fica arrastando. Enfim. Tem que ser mais alto. Ele não fica mais alto. Cabe um tiquinho. É? É. Teria que comprar maior também? Um pouquinho maior. Quer levar esse pra trocar também? Não. Leva só aquele. Se tiver maior que esse, compra aí. Bota esse lá. Você já viu o tamanho desse? Não, esse não. Então vamos lá, gente. A gente vai sair, vai decidir até almoçar na rua mesmo. Aconteceu que eu esqueci minha câmera em casa e tá acontecendo o que eu odeio fazer, gravar com o celular. Pra mim não faz sentido gravar com o celular. Por mais seja iPhone, Samsung, Note, não sei quanto aí, qualidade não é a mesma coisa. Mas vamos lá, vamos pra não deixar de captar a imagem, vamos sim
usar esse celular. Nós dois, gente. Muita comida, né? Opa, tá aqui, ó. Quando, da outra vez que a gente veio aqui, cada um pediu um e foi comida demais, né? Maravilha. Pronto, agora vamos lá na universidade. A doutora tem uma coisa pra resolver, a gente comprou uma cama nova. Borragem. Cadê aquela outra cama? Jogou fora, né? A da sala jogou fora. Aquele... Eita, que... cheia de maresia. A da sala jogou fora, era uma clara, e ele tem uma lá no meu quarto. Então ele tem dois locais onde ele dorme. Ele dorme com a gente, né? Agora durante o dia ele fica lá na sala. E a gente, quanto foi essa cama dele? 19,99. 19 doletas. Faz dando prejuízo. Tá sentindo? Ou só eu que tô sentindo? Tô sentindo. Maresia. Maresia permitida aqui. Olha só, gente, a diferença da câmera para o celular. Eu não gosto de gravar com o celular por vários motivos. Vou citar só dois aqui para vocês. O primeiro é a qualidade do áudio. Com certeza não tem nem essa câmera que eu estou usando agora, que tem um microfone interno. Fica com um áudio bem ruim. Quando eu uso o celular, eu tenho que editar o áudio também. Tenho que ficar mexendo, equalizando algumas coisas. E eu não gosto. Essa e a outra câmera que eu uso, que quase que eu derrubo meu óculos, eu não mexo no áudio. Vai, o áudio vai cru, do jeito que está gravado aqui. Outra coisa é que eu uso a correção de cores na finalização do vídeo. Então, eu gravo flat. Sabe, eu deixo tudo, eu consigo mexer em todas as cores da câmera. E eu consigo fazer isso com essa câmera e com a outra câmera também. Então eu não tenho problemas com cores. Vocês não conseguem distinguir que câmera, se é a portátil ou é a maior. Porque a gente mexe na, no, vamos dizer assim, na equalização das cores. Por isso é bem melhor gravar com as câmeras. Olha só. A cama do Radinho. Ele veio, deitou, agora tá ali. Cara. E daqui a pouco a gente tá seguindo pra uma reunião que tem lá na escola da Lara. É um open house. Vamos ver se hoje a gente consegue gravar. A gente fica só curiando lá fora. A gente deixa a porta aberta, fica só com a porta de vidro. E a doutora foi lavar roupa. É a primeira vez que ela está usando a máquina daqui. Está separando aí roupas. Você separa por cor, Ellen? É. Então, lava primeiro essas, depois aquelas, é assim? Yes. Yes. Vamos lá, a gente comprou o pau maior, né? Que a gente, na verdade, a gente foi trocar. Ela comprou ontem um tamanho menor. Ela colocou essa prateleira aqui. E ela vai deixar tudo da parte de limpeza aqui para não tá, porque é pesado isso aqui. Essa aqui é a secadora. Essa máquina é mais nova do que essa daqui. Gente, esse open house está sendo bem diferente, pelo menos das escolas que Lara já estudou em duas. Aqui está sendo o seguinte, a gente vai ter uma hora e meia de aula com os professores dela, né? Mais ou menos isso. 10 minutos com cada professor, só que a aula vai ser mais ou menos assim. Eles
se apresentam, passam os contatos deles e eles também falam sobre o método de ensino. Ensino e as matérias que vão dar o ano todo. A programação anual. Uhum. Então a gente teve a primeira, começou de 7 horas, de 7 às 10. Aí depois 7 horas até 7 e 10. A segunda começou 7h12 às 7h22. A terceira, que é agora, pra gente, é um intervalo. Então se viram uns chipitos aqui pra gente. 7h24 às 7h34. 7h34, aí depois a gente vai pra outro local. Tem mais uma, duas, três, quatro, cinco. Ainda tem cinco horários. Cinco horários com cinco professores diferentes. É bem legal essa... Não fizeram isso em Everett, em Greeley, não, né? Em Everett, não, mas em Greeley fizeram. Foi. Você mais foi? Ou menos, é. Eu fui é lá. Nesse sistema também. Eu fui lá em Greeley, mas eu fui naquele que a gente ia só pra saber como é que ela tava. Ah, não, quando eu fui é porque você não foi. É o primeiro. É desse estilo aí, o professor se apresenta, massa, dá o contato, mesmo jeito. Mesmo jeito. Uhum. A gente tem um open house também em Everett, que não foi do mesmo jeito que foi o de Luca, lembra? Que eles se apresentaram praticamente num teatro. Isso. A galera tá comendo aqui atrás. Não vou levantar muito a câmera não. Tô gravando aqui na surdina. Acabei de chegar em casa, gente. O Patriots tá jogando. Tá ganhando de 7-0. Hoje é noite de jogo. A gente vai assistir. Então, conhecemos os professores da Lara, a metodologia que eles vão usar esse ano. E sabe o que é bem interessante, gente? É que no final do ano letivo, que é no meio do ano que vem, eles vão fazer uma viagem para Filadélfia e para o Washington DC. Uma semana. Não é férias, é uma semana de aula lá, estudando a história dos Estados Unidos. É bem interessante isso aí. Sobre o quarto eu vou terminar em outro vídeo, porque a gente agora vai fazer algo rápido para comer. A gente não jantou ainda. E vou editar, fazer outras coisas e terminar lá com a doutora de ajudar ela a organizar as coisas, né? O pau realmente que ela botou lá agora tá dando certo. Mas enfim, com certeza vou mostrar para vocês. Então, um pouquinho de paciência. Espero que vocês tenham curtido aí o vlog de hoje. Se curtiram, mete o dedo no like aí. Não se esquece dos nossos apoiadores aí do canal, precisando de visto: australiano, canadense, americana, Luciana aqui embaixo. O pessoal disse: DB, eu mandei mensagem pra Luciana, ela não respondeu. Tenha calma, gente. Tenha um pouco de calma, que ela responde. São muitas mensagens. Aí a Luciana tá bombando, então tenha só um pouquinho de calma. Tá aqui embaixo o contato dela. E precisando de apartamento aí na região de Boston, que na área de Massachusetts, vamos dizer assim, procura aí o Alberto Jara. Isso, ele disse: ó, DB, avisa o pessoal lá que o pessoal da imobiliária tá respondendo todo mundo. Muita gente se programando pra vir em novembro, dezembro. Ele, ó, vai bombar aí. Valeu, muito obrigado aí pela força que vocês estão dando lá, porque tá todo mundo chegando. Hashtag vindo do canal do DB, estão fechando com nossos parceiros aí, galera que vem estudar. Então fiquem ligados aí. Outra coisa, gente, deixa eu só te dizer: se você não quer ter trabalho de procurar a escola, pegar a documentação, tudo para fazer o procedimento do visto, a Luciana faz isso, hein? Lembre-se disso, a Luciana também trabalha dessa forma. Então, contato dos apoiadores do canal aí. Valeu, por enquanto, só esses dois. Quem sabe no futuro teremos mais. Vejo vocês, galerinha, no próximo vlog. Fui!